Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu resolvi gravar um arrume-se comigo, por isso que eu estou com essa cara assim lavada, com esses cabelos ainda por arrumar. Então, no vídeo de hoje eu vou gravar um arrume-se comigo. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Vou gravar com vocês o make, cabelo e look. Bora lá! Mas antes, gente, de eu começar esse Arrume-se Comigo, eu vou pedir pra você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal, tem um botãozinho vermelho aí, inscrito. Inscrever-se, aperta nesse botão, clica nesse botão e se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais, rumo aos 1.000 inscritos, se Deus quiser. Deixa seu gostei aí pra mim também e deixa seu comentário o que você achou desse vídeo, tá bom? Hoje é domingo, eu daqui a pouquinho eu vou pra missa, então eu vou, por isso que eu resolvi gravar esse Arrume-se Comigo. Arrume-se Comigo para ir na missa. Bora lá. Eu vou fazer minha preparação de pele. Minha pele já está limpa, tonificada, limpa e tonificada. Agora eu vou preparar minha pele com primer, água termal e hidratante. Vou aplicar o primer bem pouquinho, tá vendo? Só pra fechar os poros. Gente, eu fiz uma limpeza de pele, o vídeo já está no ar. Essa limpeza de pele que eu fiz e a minha pele tá muito boa, maravilhosa. Eu fiz a limpeza de pele com a Cida, nossa, que maravilhoso. De vez em quando é bom a gente fazer uma limpeza de pele. Inclusive, eu tinha um... Não sei se vocês lembram, se dava pra ver na câmera, mas eu tinha uma espinha aqui, ó, antiga, antiga, antiga. E com essa limpeza de pele, ela saiu, gente, ela caiu, ela secou, não sei o que aconteceu, eu sei que ela sumiu daqui. E também deu até uma atenuada aqui nessa ruga que eu tenho na testa. Com a limpeza de pele, essa ruga ficou bem melhor. E os poros estão todos desobstruídos, estão todos limpinhos, é muito bom. Aí depois do primer, eu vou aplicando água termal. Espero ela secar um pouquinho. Pra depois vir com o hidratante. A pele já deu uma absorvida nessa água termal, agora eu vou aplicar hidratante. Eu não gosto de colocar o dedo no hidratante, sabe? Eu gosto de pegar com um palitinho, assim, sei lá, eu não gosto de estar colocando o dedo dentro dos cremes. Eu vou aplicando, aplico aqui também nas olheiras e nas linhas finas, que dá uma hidratada muito boa. Pronto, gente, a pele já está preparada para receber a maquiagem. Eu vou usar esse BB Cream da L'Oréal. O meu tom é o bege médio, tá? Eu aplico assim na mão. Um pouquinho na mão. Deixa eu fechar aqui. Ah, não vai fechar. Aí eu venho com o pincel Kabuki e venho aplicando no meu rosto. Eu amo esse BB Cream, porque ele deixa um acabamento bem leve, bem natural na pele. A base já foi aplicada, agora eu vou dar uma ajeitadinha na minha sobrancelha. Enquanto a base vai dando uma sentadinha, pra depois eu vim aplicando o pó. Vou usar essa sombra da Natura, que vocês estão carecas de saber, né? Que eu uso essa sombra na sobrancelha. Já fiz minha sobrancelha, né? Já dei uma ajeitadinha nela. Agora eu vou aplicar o pó. Depois que eu descobri a minha coloração, pessoal, eu descobri que a minha pele é oliva. Quem tem pele oliva tem uma grande dificuldade em encontrar o tom da base perfeito e o tom do pó. Porque a pele oliva, ela precisa de um tom de base diferente, sabe? E a maioria das marcas, né? Quase todas as marcas não fazem bases para pele oliva. Que a pele oliva, ela tem que ter uma base com fundo amarelado junto com o fundo rosado. Então, pra quem tem pele oliva, tem que ter duas bases, geralmente, pra poder obter uma cobertura legal, uniforme, natural na pele.
Então, como eu não tenho, eu só tenho bases aqui de fundo amarelado, né? Que eu não sabia que eu precisava de uma base com um tom rosado. Eu tenho só esse pó aqui rosado, que ultimamente tá sendo a minha saída, né? Ultimamente tá sendo a minha solução pra fazer a pele. Então, eu tô aplicando o BB Cream da L'Oréal, porque ele deixa um acabamento mais uniforme na minha pele. E aplicando esse pó rosado, que é o pó bem fininho da Arela Makeup com a Renata Mais, sabe? É da Renata com a Arela Makeup. Então, quando você junta uma base com tom rosado com um pó, quando você junta a base com um tom amarelado junto com um pó rosado, dá um acabamento mais legal ainda. O ideal é ter duas bases, né? Mas como eu ainda não tenho, mas eu vou comprar, se Deus quiser, uma base com fundo rosado pra fazer misturinhas. Aí, a minha saída tá sendo esse pozinho da Renata, que é um tom rosadinho, sabe? O fundo rosado. Então, quem tem pele oliva, tem uma dificuldadezinha aí, porque nem pode usar base só com fundo rosado, nem pode usar base só com fundo amarelado. Tem que fazer a misturinha dos dois. Porque o tom da pele oliva é um tom meio esverdeado. Então o tom que fica mais uniforme é esses dois tons, amarelado e rosado. Acho que deu pra entender, né, o que eu quis dizer. Então é isso, a minha saída tá sendo esse daqui. Esse pozinho da Renata. Enquanto eu não compro uma base com fundo rosado pra misturar com esse BB Cream. Eu tô pensando em comprar da Maybelline uma base com fundo rosado. Ver se eu compro esse mês. Aí pra dar uma ajudada ainda mais na pele, né, o ideal é usar um blushzinho rosado. Eu tô usando bastante esse da Natura. Ele tem um fundinho rosado, um rosado queimadinho. E ele não marca, sabe? Ele deixa bem natural a pele. Tem um da Avon também que ele deixa bem natural a pele. Eu vou aplicar um pouquinho desse contorno da City Girls. Aí eu gosto de vir também com um pouquinho de bronzer, sabe? Esse bronzer da Vult. Tá quebrado, por sinal, tadinho. Olha. Eu pego um pouquinho dele assim. E aplico assim nas maçãs do rosto, aqui em cima do nariz. Saio aplicando assim de forma bem despretensiosa em todo o rosto. Então, gente, pra pele é isso. Agora vamos para os olhos. Eu vou usar essa paletinha da Ruby Rose pra fazer meus olhos hoje. Vou usar esse tonzinho de marrom aqui, ó, pra fazer a base do meu olho. Tiro o excesso. Bora lá. Feito isso, agora eu vou vir com essa mesma paleta da Ruby Rose e vou aplicar esse tonzinho aqui, ó. Que é um cinza bem bonitinho. Grafite. Vou usar esse rímel da Avon, que é o MAC Illusion. Aplicar ele no meu olho, nos cílios. Bom, gente, pra pele é basicamente isso, né? Como a gente tá usando máscara ainda, né? Então eu não vou aplicar batom, eu vou usar só esse hidratante da Nivea, que é um hidratante com cor e é de acordo com a minha coloração pessoal, que é a Amora Shine, que é uma cor que combina super pra quem é inverno profundo. Então já fica a dica aí pra vocês de um hidratante labial com cor pra quem é inverno profundo. Ele fica bem bonitinho na boca. E pra quem também gosta de acabamento natural, pra quem gosta de acabamento só pro dia a dia, sabe? Esse daqui é uma ótima saída. Não sei se vai dar pra ver a cor que ele fica na boca, mas é bem bonitinho. E pra maquiagem é isso, gente. Agora vamos para o cabelo, porque eu só tenho apenas 20 minutos pra ficar pronta. Eu vou fazer... Como eu deixei lavei meu cabelo ontem, né? E hoje eu resolvi usar ele cacheado. Então eu vou passar um triombo nele, tá vendo? Ele tá bem cacheadinho assim, ó, daqui pra cá. Mas como eu uso bastante chapinha, aqui em cima meio que acaba saindo os cachos, sabe? Aí eu venho com um triombo pra dar uma finalizada nesses cachos. Eu vou primeiro dar um jato de... Vou jogar um jato de secador
quente, porque eu tô achando que ele tá um pouquinho úmido, sabe? Eu lavei ele ontem. Ontem à noite, umas 7 horas da noite, fui dormir, eram umas 11 horas. Então, meio que não secou direito, né? Secou, mas não secou totalmente. Aí eu vou pegar o secador e vou colocar aqui. Vou jogar um jato de quente nele pra ele secar totalmente. Pronto, gente, já dividi o cabelo. Vou pegar o meu Trionda e vou passando nas mechas bem fininhas. Tem um vídeo aqui, meu cabelo tava comprido ainda, mas um vídeo que eu fiz uma resinha desse Trionda. E como que eu faço o Trionda nele no meu cabelo? Agora vai ser bem mais rápido, né? Como o cabelo tá curto, fazer essas ondas no cabelo. Mas tem um vídeo bem detalhado sobre esse Trionda aqui no canal. Gente, eu fiz de um lado, agora vou fazer do outro, bem rapidinho, 5 minutinhos eu já fiz esse lado, agora vamos fazer este. Como ela tá tão curtinha, eu vou acabar nem fazendo nela, porque eu vou usar um arquinho. Assim que eu vou usar, gente, o cabelo hoje. Assim que eu vou usar hoje, gente, e eu já tô atrasada. Deixa eu desligar aqui. Agora eu vou me vestir e daqui a pouquinho eu volto pra mostrar pra vocês o meu look, tá? Vou colocar esses brincos aqui bem bonitos pra ir pra missa. Mas é que eu vou usar máscara, mas eu vou colocar nas mesmas assim. Que eu achei eles bem bonitos. Passar um perfuminho também antes de pôr a roupa. Agora daqui a pouquinho eu volto pra mostrar o look pra vocês. Pronto, gente. É assim que o meu look. Uma calça pantalona. Pantalona não, pantacor. Uma sandália. Faz tempo que eu não solto essa quarentena. E essa camisa aqui, amarradinha. E é assim que eu vou pra missa hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Beijo, tchau, tchau.